meaning of to be team is have a same page, right? Olha, sinceramente, eu acho que sim. Eu acho que faltou muito dessa naturalidade nossa. Nas últimas duas finais, principalmente, que a gente jogou. Ah, essa final do Ibira a gente jogou full metodicamente. Sim. Deu errado. Não, sim, então, tu falou outro ponto. Obrigado. É. Tipo, a gente ter mais improvisado também. Que antigamente, pô, muito antigamente, eu era mais, tipo, fazia play no feeling ali, tá ligado? Tipo, e claro que muitas vezes dava errado, mas muitas vezes dava bom, a gente ganhava o jogo também, tá ligado? Mas o que e eu acho que tem um balanço. There is a lot of religion. Then we lose. There's no way to win without that play, no? Uma das coisas que eu considero que um time hoje em dia no LoL tem que ter é o time topar risco, é o time tentar jogar um early game, é um time tentar fazer alguma coisa no sentido de ditar o ritmo das jogadas. Because we normally we like to counter engage, no? Yeah. Pra mim, o maior problema dessa PEN, dessa lineup, é resposta e adaptação. Parece que a gente precisa de muita confirmação pra fazer uma coisa. A PEN, ela tem esse estilo de jogo desde muito tempo, né? É uma característica que eu acho da coach staff, é meio que uma filosofia de jogo. Well, I promise there's a lot of overstep, no? There's a lot of overstep, but the intention is fine, I'm saying. Okay. Tô trabalhando com dinheiro desde o final de 2020, então já são 3 anos aí, mais de 3 anos. E, obviamente, por ele ser o head coach, né, e ele trazer um pouco do que ele acredita que como o LoL tem que ser jogado, da filosofia de trabalho dele. Talvez a gente tenha um jogo um pouco mais pragmático, ele não esconde isso, ele sempre fala que o que ele acredita que é o LoL tem que ser jogado é o LoL um pouquinho mais beabá, assim, sabe, seguindo as regras do jogo. Tem os seus prós e contras. Os prós é a gente joga de uma maneira mais organizada, a gente tem muito mais clareza sobre o que a gente quer fazer, mas, cara, a gente perde a espontaneidade. That's his coaching style, that's his view of the game. He's trying to make the lowest risk, you know? The different things between good team and bad team is who everyone has a mistake, you know? Everyone has a mistake, but good team that catch the mistake very well. And weakness team, they don't catch that mistake. And that's how he think the strong team and weakness team, you know? One people think this is better way, but the other 4 people think this is not good way. Example, I should handle in a what 4 people think, you know. Meaning of to be team is have a same page, right? Start of the second split training, we made a meeting with everyone, and we. It's now time to start to be aggressive if you guys has a window. If this is right way to handle the game, then we're gonna looking for. UTP on the top, you know? Just press F and change everything. We got a huge advantage, you know? Mostrar uma PEN que não tem medo de fazer jogadas, que não tem medo de errar e voltar pro jogo. Eu não sei every game que eu não toco. Eu flash uma pedra, ok? Try? It's good now, I just flash comp. Yeah. But you should use this one. Did you play your deck or not? Really want to see this on too. My team. Yeah, I never had this crocodile. So clap for today. Bro, café? So who can catch that window more automatically, maybe we can say we are improving, you know? I mean, if you guys make a decision to fight on here and die, for me it's fine. So what should we say after me say? If I not play on the risk, like this bad play, he said that, and he's looking for that, you know? Todos como individual, que existe o que pode mais.
descobriu por que as pessoas subestimam a PEN. Eu via muitas cheerlists, eu via muita gente falando que nosso time ligaria pro playoff, talvez iria pro playoff. Eu não sei da onde que os caras tiram essa informação. A gente tá procurando essa maturidade, justamente essa evolução, pra gente chegar numa final, no seu final, nos playoffs, um time mais preparado, um time mais forte contra qualquer time que jogar. Esse jacaré, ué. Mas jacaré? Mas esse jacaré, gostei. Vai, jacaré. Eu acho que a PEN, ela tem tentado ser mais criativa, trazer coisas diferentes. Tem duas formas de jogar. Acho que é muito importante como player você ser versátil. Nice. Eu acho que a gente tem um nível bem forte, mas a gente ainda assim sabe que a gente quer muito evoluir, a gente tem muito a evoluir e a gente vai pegar essa coisa. Se a gente vai ver os melhores times do mundo, se você não vê um time sendo só reativo, um time só esperando. Eu acho que isso é uma das identidades que um time que quer ser campeão, que quer chegar lá fora, ele tem que topar, tomar esses riscos. O que a gente busca é evolução constante, a gente nunca pode se dar por satisfeito. Então, sem sombra de dúvidas, o time tá evoluindo, mas tem muito que evoluir. E a gente tá nesse rumo, eu acredito que a gente tá melhorando e eu acho que se a gente jogar mais natural, a gente deixar um pouco da nossa magia acontecer, com certeza a gente vai ter um desempenho diferente numa possível final. O time parece que tá diferente. Eles estão mostrando um nível muito diferente do que eles estavam mostrando antes. Eles estão mostrando um pouquinho mais de proatividade. Mas principalmente eles parecem estar jogando como um time de novo.